Feliz 2021, feliz ano novo, e vamos entregar todo este ano que ora estamos iniciando na graça de Deus, dentro do coração de Deus, orando. Eu me consagro ao Sacratíssimo Coração de Jesus, a minha pessoa e vida, as minhas ações e trabalhos, para empregar-me todo em seu santo amor e glória. É minha firme resolução pertencer-lhe inteiramente, fazer tudo por seu amor, renunciar a tudo aquilo que lhe possa desagradar, pelo que escolho a vós, coração amabilíssimo, por único objeto do meu amor, protetor da minha vida, segurança da minha salvação e refúgio seguro na hora da minha morte. Ó coração sagrado, imprimi vosso puro amor tão profundamente em meu coração que eu nunca vos possa esquecer e nem separar-me de vós. Fazei, enfim, com que meu nome, com que os nossos nomes sejam gravados em vosso coração para sempre, pois em vosso santo serviço queremos viver e morrer. Amém. Doce coração de Jesus, que tanto nos amais, fazei que vos amemos cada vez mais. O Evangelho que a Igreja nos apresenta para hoje, primeira segunda-feira do ano novo. E nós recebemos de coração aberto a palavra do Senhor. Segundo o Evangelho de Mateus, no capítulo 4. Ao saber que João tinha sido preso, Jesus voltou para a Galiléia. Deixou Nazaré e foi morar em Cafarnaum, que fica às margens do mar da Galiléia, no território de Zabulon e Neftali, para se cumprir o que foi dito pelo profeta Isaías: terra de Zabulon, terra de Neftali, caminho do mar, região do outro lado do rio Jordão, Galiléia dos pagãos. O povo que vivia nas trevas viu uma grande luz. E para os que viviam na região escura da morte, brilhou uma luz. Daí em diante, Jesus começou a pregar, dizendo: convertei-vos, porque o reino dos céus está próximo. Jesus andava por toda a Galiléia, ensinando em suas sinagogas, pregando o evangelho do reino e curando todo tipo de doença e enfermidade do povo. E sua fama espalhou-se por toda a Síria. Levavam-lhe todos os doentes, que sofriam de diversas enfermidades e tormentos, endemoninhados, epiléticos e paralíticos, e Jesus os curava. Numerosas multidões o seguiam, vindas da Galiléia, da Decápole, de Jerusalém, da Judéia e da região além do Jordão. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Rezemos, irmãs e irmãos, para que a humanidade se volte para Deus, para que a conversão aconteça em nós, aconteça em nossos governantes, para que a Covid-19 nos abandone, para que a corrupção deixe de existir, o feminicídio, a maldade impregnada de tantos vícios, a destruição ambiental e tantos outros males que atingem a humanidade marcada pela violência, a humanidade marcada pelo pecado, a humanidade marcada pelos sinais de morte, é convidada, somos todos indistintamente convidados a nos converter ao poder do Senhor, que se revela no amor, na justiça, na paz, no bem-querer, no olhar para o outro como um semelhante. É com este espírito que, em nome de toda a paróquia Nossa Senhora dos Navegantes, do bairro Magalhães, em nossa querida cidade de Laguna, saudamos a todos com venturoso, iluminado 2021. Pedimos, sob a intercessão de Nossa Senhora, Mãe de Deus, de São José, dos anjos e santos, a você e a sua família, a todos da Unisul TV, as bênçãos e a proteção que vem do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Muito obrigado. Eis-me aqui,
Senhor.